Vamos lá. Bom, agora voltamos então para realizar a técnica de aferição da pressão arterial, tá? Desse parâmetro fisiológico. Então, nós vimos todos os outros parâmetros, tá? Nós vimos lá o parâmetro da temperatura, nós vimos o parâmetro do pulso, né? Respiração, e agora nós vamos falar sobre o parâmetro pressão arterial. O que eu vou precisar para aferir a pressão? Primeiro, mãos previamente lavadas, né? Devemos nos certificar de que o paciente ele não praticou nenhuma atividade física, não fumou, não ingeriu bebida alcoólica, café, né? Ou qualquer outra coisa que possa alterar o exame, que ele não fez exercícios, né? Não estava andando, não estava no sol nos últimos 10 minutos. Então, sempre antes de aferir a pressão arterial, a gente coloca o paciente sentado por cerca de 10 minutos. Bom, localizo então a artéria braquial, né, no braço, coloco o manguito de 2 a 3 centímetros acima da fossa antecubital, né, que é essa fossa que nós temos aqui no meio do cotovelo, está centralizando a bolsa de borracha sobre a artéria braquial. Mantenho o braço relaxado na altura do coração, apalpo o pulso radial e inflo o manguito até desaparecimento do pulso para estimar o nível da pressão sistólica. Coloco o estetoscópio movido, né, com a curva virada para cima, posiciono o diafragma do estetoscópio sobre a artéria na fossa antecubital e inflo o manguito até ultrapassar de 20 a 30 milímetros de mercúrio, o nível estimado da pressão sistólica. Tá? Eu sei da deflação do manguito ali, e aí eu vou escutar os dois sons de Corotikov. No aparecimento do primeiro som, eu estimo a pressão sistólica e no desaparecimento, a pressão diastólica. Então, como que a gente vai realizar isso daqui? Deixa eu ver, aqui são todas carteiras de destro. Senta para mim nessa carteira aqui, por favor. Luiz. Eu vou fazer, depois eu sento e você faz, afere a minha pressão arterial. Tá? Fica o seu braço. Isso. Eu vou colocar aqui o manguito. Pego aqui a radial e aí eu vou inflar. O manguito. Não esqueço de fechar o registro aqui. Até o desaparecimento estou sentindo ainda, eu posso subir até o 16 aqui em você. Vou desinflar o manguito, coloco o esteto no meu ouvido. Eu devo colocar o esteto aqui no meu ouvido, tá? E aí vou colocar aqui na fossa antecubital. E vou proceder o enchimento novamente do manguito até a altura que eu estimei. E aí eu vou realizar a deflação vagarosa do manguito até ouvir os sons de Corotikov. E aí, quando eu comecei a escutar o K1, foi a sua pressão sistólica e diastólica. Você deve ter sentido também a batida aí. Agora eu vou sentar e você vai aferir a minha pressão para que você possa entender tudo isso daí. E aí eu posso retirar. Deixa eu pegar o outro.
Da esquerda, Camila. Então, repousa o braço. Tá? Você vai estar colocando aqui. Isso. Exatamente. Tá sentindo? Aí pode encher. Certo? Aí você colocar o esteto. Coloca aqui na curvinha do braço. Fecha novamente. Aí eu vou inflar. Isso. Agora solta vagarosamente. Ouviu só? Certo? Aonde você ouviu? Onde estava o ponteirinho quando você começou a ouvir? No 120? E você ouviu até aonde? Até 80. Então a minha pressão arterial é 120 por 80. Entendeu? Facinho, né? Certo? Entendido como que afere a pressão? Tem? Aí então você já sabia, Felipe. Já? Não. Tá bem? Ah, é? Ela é o quê? Enfermeira? É. Sei. Ah, então. Já tinha. Já estava aprendido. E aí ela já te ensinou a ferir pressão. Não, é simples. Bom, e aí a gente tem a abordagem primária. Tá? Depois de ter falado sobre os diferentes parâmetros fisiológicos, né, dos sinais vitais, nós temos que ter a abordagem primária. A abordagem primária tem como objetivo identificar de maneira mais rápida possíveis alterações que possam colocar em risco a vida do meu paciente, que traga então uma necessidade de atenção imediata pela equipe de saúde. Essa abordagem deve ser rápida, organizada e eficiente, de forma a permitir decisões em relação ao atendimento, dando uma maior chance de sobrevida no meu paciente. Tá? Tanto a abordagem de traumas, nós precisamos desenvolver 5 etapas básicas em relação à abordagem primária. E dentro dessas 5 etapas, existem duas que são feitas fora da sequência. Né? Então, a gente teria lá A, B, C e D. Tá? Então, a gente faz duas fora da sequência, que é a segurança da cena, onde eu vou realizar a segurança da sua equipe e do doente também, né? Principalmente uma via urbana, para evitar que possa acontecer um outro acidente, tá? E acontece muito, e a cinemática do trauma. Né? Então eu vou olhar ali e vou, por meio do meio ambiente ali onde o acidente aconteceu, eu vou presumir possíveis lesões apenas observando a cena, identificando o que pode ou não ter acontecido nesse paciente. É muito fácil você tratar um paciente se você souber onde procurar uma lesão. Né? Então, eu cheguei aqui,
Se uma pessoa está aí, eu vejo aqui onde ela está. Bom, ela pode ter batido a cabeça aqui, ela pode ter batido a costela, né? Possivelmente ela não vai ter tido uma luxação no pé. Né? Então a cinemática vai me falar, vai me guiar mais ou menos por onde eu tenho que procurar essas lesões aí. As 5 abordagens primárias, né, são A, B, C, D e E. Tá? A primeira delas é a A, que é a airway, controle cervical das vias aéreas. Né? O caminho da via aérea ou via aérea principal. Né? O principal e mais importante a entender nesta fase, a letra A, é eu fazer o controle cervical das vias aéreas do meu paciente. É garantir que essas vias aéreas estejam abertas para que o ar possa fluir. Né? As vias aéreas de controle da coluna cervical, nessa primeira fase do atendimento, a gente vai checar se o paciente está com ela desobstruída, né, e se não tem nada impedindo ali a respiração. Né, fraturas de face ou qualquer lesão na coluna cervical do paciente. Esse processo deve ser tátil, verificando então edemas, né, que é inchaço, sangramentos, né, vendo se a vítima não emite nenhum tipo de som durante a respiração, né, então aqueles sibilos, né, se ela tem tosse ou se ela está agitada. Na B, no passo B, então, é o breathing, que é a respiração. Nessa etapa, nós vamos verificar, né, realizar a avaliação da qualidade da respiração desse paciente. Né. É muito importante, então, que quem é da área da saúde, saber avaliar esses níveis de respiração com relação, então, à profundidade e à frequência. Então, a gente observa os movimentos do tórax, faz auscultos, né, a partir, então, de presumir qualquer e eliminar qualquer lesão torácica. Tá? Se necessário, eu posso fazer ventilação mecânica no meu paciente. É lógico, quanto mais rápido for essa ventilação, pior vai ser o estado do paciente. Bom, então, se ele tiver uma respiração muito ofegante ali, o estado dele vai estar mais grave. Por meio dela, a gente consegue até avaliar a gravidade do paciente e ver algumas situações diferenciais ali. Um exemplo é o choque, né, que pode estar pré-diagnosticado aqui na letra B. Ou uma taquipneia, ou taquipneia severa, né, que pode indicar classe 2 ou classe 3 de um choque. Bom? Terceiro caso, circulation ou circulação, hemorragia. Nessa etapa eu vou verificar se o paciente tem hemorragia para que eu possa controlar. Quais parâmetros eu vou ver? Eu vou observar o pulso, a pele, como está a coloração do meu paciente. Né? Preciso então ter cuidado para que ele não entre em quadro de hipovolemia. Né? Ele perca muito volume de sangue e aí ele entra em choque hipovolêmico. Perca esse volume. E aí, ocasionar ali a morte do meu paciente. Então, na etapa A, eu vou ver as vias aéreas, né, se estão desobstruídas. Na etapa B, vou ver a respiração do meu paciente. Na etapa C, eu vou ver como que está a circulação do meu paciente. Né, eu vou ver se ele não tem hemorragias. Né, então, eu apalpo, eu afiro o dorso, né, veja onde que pode ter acontecido uma hemorragia, né. A gente nunca pode deixar que o paciente continue perdendo sangue enquanto ele está sendo atendido. Etapa B, disability, né, que é o estado neurológico. Aqui nós vamos avaliar os níveis de respostas neurológicas do meu paciente. Né. A primeira coisa que eu vou fazer é ver a avaliação pupilar do paciente. Eu vou ver se a pupila dele está responsiva à luz, seja a luz do dia ou seja de uma lanterna mesmo, né. Se ele tem uma fotorregescência, né? Descobrir se ela lá, se essa pupila está reagindo ao estímulo ocular, né? Se ela tem uma reação à luz do dia ou à luz induzida, que é a luz de uma caneta pupilar, e depois eu encaminho a classificação pela escala de coma de Glasgow, tá? Que aí vai determinar se ele está respondendo, fala quantos dedos tem aqui, que dia é hoje, para ver como que está a resposta do meu paciente. Então, eu vou ver o estado neurológico do paciente. Vou conversar com ele, ver se ele está respondendo direitinho, vou ver se ele está tendo uma fala coerente. Né? Eu vou avaliar tudo isso. E a etapa E,
que é a exposure, né, ou exposição da vítima, né, que eu vou então despir a vítima para facilitar o nosso trabalho e evitar possíveis traumas. Nesse procedimento, né, é muito comum que a temperatura do corpo do paciente abaixe. Então, por isso, eu preciso então colocar, né, um cobertor, né, ou fazer o rolamento colocando ele e até colocando aqueles cobertores de alumínio para poder manter a temperatura corporal do meu paciente. É nessa hora também, nessa etapa da exposição da vítima, que eu vou colocar o cordão cervical, né, eu vou colocar o paciente na maca, vou avaliar a possibilidade de imobilizar algumas fraturas ou até mesmo a possibilidade de transportar o paciente o mais rápido possível. Tá? Essas são as etapas, as 5 etapas da atenção primária. Recapitulando então, etapa A, vias aéreas, né? Airlines. Etapa B, respiração. Então, primeiro eu vou ver ali as vias respiratórias, depois eu vou ver as vias respiratórias do paciente, depois eu vou avaliar a respiração, profundidade e frequência respiratória. Depois, letra C. O que eu vou olhar ali na letra C? Vias aéreas, respiração, circulação. Eu vou ver como está a circulação, se o paciente não tem hemorragia, né? Se ele não está perdendo sangue, para evitar um possível choque. Etapa D. Disability, né? Que era o estado neurológico do meu paciente. Eu vou ver se ele está respondendo, vou conversar com ele. E a etapa E, exposição da vítima. Tá? E como eu disse, elas são feitas fora de ordem. Né? Primeiro é a A, depois eu já vou para E, tá? Então a exposição da vítima, e depois eu vou fazer as outras etapas aí. Certo? Bom, na aula que vem nós vamos falar sobre parada cardiorrespiratória. Bom? Me despeço por aqui então, pessoal do vídeo. Na aula que vem nós vamos falar sobre parada cardiorrespiratória. Vamos entender como que a gente faz também a reanimação cardiopulmonar.